A presidente da Associação dos Caçadores, Shido, contata Leório, nosso protagonista, por telefone e o convida para se tornar membro dos Zodíacos. Afinal, duas vagas estavam vazias após Jim Freaks e Pariston Hill abandonarem suas posições. Ela conta que Leório conquistou uma grande imagem fora da organização durante as eleições para o novo presidente, mas Leório dá a entender que recusará a oferta pois quer focar em seus estudos. Mas Shido continua a dizer que há um estudo médico à sua espera e que ela mesma será a professora-chefe de medicina para ele. Leório entende que tem na sua frente uma oportunidade única e acaba aceitando. Porém, ele pergunta a Shido se ainda há outra vaga nos Zodíacos, pois ele tinha alguém em mente para indicar para essa posição. Mudamos para o covil da equipe de expedição para o continente negro de Beyond Netero. Pariston e Jin se encaram por um momento, com Pariston questionando Jin sobre como ele presumiu as coisas ditas por ele. Afinal, as coisas ficariam feias se a Associação dos Caçadores apenas fizessem o que ele quer por ter formigas que merem sua posse. Pariston afirma que o exame Hunter começará em breve e que ele já sabia que Jin estava ciente das formigas quimera, pois nunca foi nenhum segredo. Ele acha que Shido vai separar o exame Hunter da associação, o que Pariston desaprova, pois ela talvez queira recrutar o máximo de pessoas possível para a expedição ao novo continente. Jin questiona de por que ele iria querer destruir a Associação dos Caçadores, já que ele ainda demonstra se sentir apegado a ela. Pariston apenas ri e pede que ele prove de onde tirou esta ideia. Jin começa a explicar que Pariston está procurando algo novo que possa entretê-lo. A maneira mais rápida é espalhar as formigas quimera por todo o mundo, enquanto também abre rotas anteriormente ilegais em direção ao continente escuro se a associação resistisse às suas investidas. Com isso, Pariston enviaria quimeras como seus subordinados, que podem facilmente passar no exame Hunter e se tornarem membros da associação, ficando assim infiltrados. Mas apesar de deduzir tudo corretamente, Jin não consegue ver qual o real objetivo e ligação para Pariston encher a Associação dos Caçadores com formigas quimeras. Pariston, com seu olhar indecifrável, apenas sorri friamente e diz que ele e Jin são parecidos. Ambos pensam fora da caixa. E Jin prontamente responde que sim, e é por isso que ele está desconfiado dos seus movimentos. O sorriso de Pariston enfraquece quando ele admite que Jin realmente está certo. Ele reflete que normalmente as pessoas encontram felicidade em amar e ser amado, mas ele se sente feliz quando é odiado e quer prejudicar as coisas que ele ama. Ele pergunta se isso é tão estranho assim, com Jin respondendo que Pariston está bem fora do padrão e afirmando que neste ponto eles são completamente diferentes. Um dos membros da equipe que assistia tudo interrompe a conversa. Seu nome é Curly, que tenta fazer uma simples pergunta, mas é cortado por Jin, que apenas diz para ele se calar e não interromper. Outro dos integrantes de Beyond não aceita esse desaforo. Seu nome é Yuzaman, e ele se levanta e ameaça Jin, mas antes que ele possa fazer qualquer coisa, ele é levantado pelo próprio Jin e seu rosto é afundado por socos. Pelo menos foi o que o homem presenciou em sua mente, apenas pela presença aterradora do homem Jin Freaks. Após esta demonstração de puro poder, Jin nota uma garota robótica no canto da sala e percebe que é ela quem está no comando. Pariston interrompe e se autodenomina o número 2 daquela equipe. Jin acaba fazendo uma observação com surpresa que aquelas pessoas na equipe não são classificadas por força, lançando Yuzaman ao lado como se ele fosse nada. Pariston ri e diz que está sendo subestimado, ao qual Jin responde que se Pariston fosse apenas um monte de músculos, acabaria matando eles se eles lutassem, mas não era esse o caso. Pariston apenas riria e cuspiria sangue. Para uma derrota acontecer, seu próprio espírito precisa ser quebrado. Por fim, Jin se declara o número 2 da equipe a partir daquele ponto e desafia qualquer um que se oponha à sua posição. Em outra cena, temos Mizai Stonana, o Zodíaco do Boi, que está em busca de Kurapika. O atendente do local informa que Kurapika está fora, mas Mizai Stonana insiste em esperar por ele. Devido à sua insistência,
Três homens bloqueiam seu caminho e ele mostra a eles um cartão de advertência que indica que atos de violência não são permitidos. Quando os homens se movem para atacá-lo, Misaiston usa a carta para restringir os movimentos dos homens com sua habilidade nem chamada Cross Game. O status de Misaiston como sendo um dos homens que treinavam diretamente com Isaac e Netero fala por sua proficiência em Nen. Segundo ele, esta habilidade funciona mostrando ao oponente três cartas coloridas, semelhantes a cartas de penalidade. Azul é a admissão no seu tribunal, o amarelo é a contenção e o vermelho é a expulsão do tribunal. Ele é capaz de usar pelo menos uma dessas cartas em vários alvos ao mesmo tempo enquanto usa o En. O círculo de aura geralmente que envolve apenas uma quantidade de espaço ao redor do corpo do usuário e funciona como uma espécie de radar. Para usar o Cross Game, Misaiston mostra ao seu alvo um cartão amarelo com ponto de exclamação de um lado e emite o aviso. Se o alvo ignorá-lo, Misaiston vira a carta para o outro lado, que tem a cruz declarando restrição. O alvo é então envolto em uma jaula de Nen que o impede de se mover, embora ainda seja capaz de falar normalmente. O efeito passa rapidamente, mas Misaiston pode usar esta habilidade quantas vezes ele achar necessário. Ele pode ser utilizado contra vários alvos simultaneamente. Por conta desta habilidade, Misaiston parece ser um manipulador, já que as grades de Nen não podem ser vistas por pessoas normais. Se fosse um conjurador, os objetos conjurados são todos visíveis por qualquer um, mesmo que a pessoa não utilize o Nen. Bom, após restringir os homens, ele se senta no canto da sala e aguarda. E finalmente, o atendente diz a ele que Kurapika está no porão, mas que está de mau humor e é melhor não provocá-lo. Nesse momento, Kurapika aparece para eles. Misaiston se apresenta como sendo da Associação dos Caçadores e pergunta se Kurapika está ciente sobre as notícias da nova expedição em direção ao continente escuro. Ele acaba convidando o Kurta para se juntar aos Zodiacs a pedido do próprio Leório. Essa era a segunda vaga que Leório pediu a Shido, mas Kurapika rapidamente recusa, dizendo que ele está ocupado. Misaiston menciona que ouviu dizer que ele está atrás dos Olhos Escarlates, o que incita a raiva em Kurapika, e ele acaba ameaçando Misaiston a escolher cuidadosamente suas próximas palavras. Misaiston relata que alguém na nova expedição ao continente negro possui muitos pares de Olhos Escarlates, uma pessoa que Kurapika não conseguiu rastrear, mas com o poder da Associação dos Caçadores, eles foram capazes de dizer quem é o dono desta coleção. Kurapika, sem pensar muito a oferta de se juntar aos Zodíacos, acaba aceitando. Sua prioridade agora e sempre é recuperar os olhos de seus irmãos. Com o acordo fechado, Kurapika entrando para os Zodíacos, ele recebe em troca o nome do proprietário dos Olhos Escarlates, o quarto príncipe do Império Kakin, Seridonihi Rui Guohou. Finalmente os olhos de seu clã foram localizados, mas o custo para reavê-los talvez seja um preço alto demais que Kurapika terá que pagar.